Olha, a Polícia Civil do Estado do Piauí cumpriu o mandado de prisão contra um cara condenado por roubo majorado. Tá rindo o quê, hein? Deixa besteira. Vamos ao vivo aí com o repórter Chico Filho. Cadê o Chico Filho? Tá no ponto lá, Maria? Chico Filho tá numa lua lá, bacana. Como é que tá a lua por aí, Chico Filho? Trazendo os detalhes pra gente. Decola daí, Chico. Olá, Beto, muito boa tarde. Boa tarde para você que está em casa e acompanha o Balanço Geral desta terça-feira. Beto, o homem que foi preso pela Polícia Civil do Piauí por força de uma ordem judicial foi identificado pelo nome de Jorge Luiz. É que no dia 18 de setembro do ano de 2019, o Jorge Luiz, armado com um revólver, ele cometeu um crime de roubo majorado na zona rural da cidade de Picos, no sul do Piauí, lá no povoado Cibaúba, onde ele acabou roubando uma motocicleta. Por conta disso, o crime foi considerado como roubo majorado. Houve todo um trabalho investigativo da polícia e agora, é claro, com o apoio da segunda delegacia da cidade de Picos, também da delegacia especializada de crimes contra o patrimônio, o Jorge Luiz foi preso. É que, inclusive, a Justiça do Piauí já transitou e julgou o processo dele. Ele foi condenado a pagar uma pena em reclusão de 7 anos e 11 meses. O delegado lá da cidade de Picos vai trazer para a gente mais informações em relação à prisão do Jorge Luiz, que foi preso agora pela Polícia Civil do Estado do Piauí. No ar, por favor. Jorge Luiz da Silva foi preso pela Polícia Civil, aqui pela Depátria de Picos, em parceria com a segunda delegacia da nossa seccional. Era alguém que já era condenado, com sentença transitada de julgado, há mais de 7 anos de reclusão, por, no ano de 2019, usando arma de fogo, ter subtraído uma motocicleta no povoado de Cipaúba, em Picos. Nós recebemos o mandado de prisão definitiva, cumprimos o mandado de prisão, e ele agora será, nas próximas horas, submetido à audiência de custódia e, após isso, será transferido para a penitenciária de Picos. Então, Beto, ouvimos aí então as informações que foram repassadas pelo delegado Rodrigo Moraes, que é da cidade de Picos, que participou também, é claro, da ação policial para dar cumprimento a este mandado de prisão contra o Jorge Luiz, que praticou o crime de roubo majorado usando uma arma de fogo, roubando uma motocicleta na zona rural da cidade de Picos. Mais informações sobre este e outros assuntos, você acompanha acessando o portal de notícias a10mais.com e também, é claro, na programação jornalística da TV Antena 10.